more we'll be. He opened the prison doors, he parted the raging sea. My God, he holds the victory. Boa tarde, amigos do YouTube, nos segue aí pelo canal do Anco Sam. Estamos aqui hoje pela primeira vez pescando num rio de água doce. Eu e o Carlos aí, Carlos, dá um joinha aí. Ei, rapaz. Aí, nós estamos testando aqui hoje, pescando em água doce aqui na cidade de Ocala, na Flórida. Aqui no Orange Lake. Nós não tivemos uma boa experiência aqui já na chegada. Tem muito mato debaixo da água. Mas nós estamos querendo pegar um bass. E daqui a pouco eu vou mostrar os bichão para vocês aí. Nos acompanhe aí, dê um like e inscreva no canal. Tchau, obrigado. Olha aí, peguei com uma isca artificial preta, uma lagartixa preta. Vou mostrar a lagartixa para vocês, hein? O Carlos trouxe aquela lagartixa e nós pescamos com minhoca e não pegar nada. Primeira lagartixa que eu coloco, eu já pego um pezinho bonitinho. Olha aí, valeu, gente. Esse é o primeiro. Tchau, obrigado. Mais um pra coleção aí, gente. Aí, mais lagartixa um bezinho. Preta. A lagartixa preta aqui, a lagartixa. De plástico. Olha aqui, a sensação do momento. Tá ganhando a minhoca, hein, Carlos? Tá ganhando. Hã? Essa aí é a lagartixa do Carlos. Lagartixa minha, né? É a lagartixa do Carlos aí, fazendo sucesso aqui. Olha aí o bass, gente. Coisa linda, hein? No Brasil, qual é esse peixe no Brasil? Tem de lá não, né? Esse peixe americano. Peixe americano. Comedor de lagartixa. Aí, comedor de lagartixa, olha aí. Valeu, gente. Olha a boca do bicho. É grande, hein? Coisa linda, hein? Mais um pro saco. Tchau, gente. Bem, amigos, nós estamos encerrando a nossa pescaria de hoje. E hoje nós fizemos um desafio. O desafio da trairinha. Ó, oh, como é que é? Lagartixa. Lagartixa. Lagartixa preta. Lagartixa preta. Olha ela aqui, ó. Olha aí. Olha aí. Faz efeito, hein? Para pegar bass em água doce, pode usar. Qual que é a marca aí, Carlos? A
Ele tá falando Zoom. Aí, ó, da Zoom. Muito boa, hein? Eu penso que tem que ser preta, porque a água é mais escura. Então, se a água é mais escura, tem que usar a preta, tá bom? Mas eu penso que tem de outras cores também. Tem várias. Zoom, tá bom? Obrigado aí, nós conseguimos pegar aí 5 bass. É, a minha cota. O Carlos ficou me devendo aí, né, Carlos? Peguei cota mesmo? O Carlos ficou me devendo aí, a cota dele ficou em aberto. A próxima vez, tá bom? Muito obrigado, segue nós aí no canal, dá um joinha e inscreva no canal. Tchau, muito obrigado. Deus abençoe todos.